Hoje estás completando mais um ano de vida. E neste dia, quando certamente os cumprimentos virão de várias pessoas. Mas quem não vem tem inveja de quem vem. Quer matar quem tem, quer roubar quem tem, destruir quem tem. Mas se tá tranquilo que não vai roubar, a vitória é tua. Não, amigo, mas quando eu me organizar, mas quando eu me estabelecer e tiver uma rotina organizada, mas quando eu voltar pra academia, porque quando passar o começo do mês que vem, amigo, quando meu cartão virar, a gente... Não, mas quando eu tiver dinheiro... Dinheiro se tu me quiseres, sou dessas mulheres que adora gastar. Ô mãe, eu vou te comer uma Nutella? Não, faz dor de barriga. E a vó? A vó fala... Ô vó, pode comer Nutella? Cala, minha netinha. Você gosta quando seu amigo manda rios pra você? Gosto, que isso aí mostra que ele tá vivo. Porque todo dia ele manda uma ruma de vídeo pra mim. Aí no dia que ele não manda, eu pergunto logo se ele tá bem, se ele tá legal, se ele tá bem de saúde. Porque não é normal, não. Como vencer a semana e não deixar ela te vencer? Não tem como. Essa é uma batalha perdida. É 7 contra 1. É o calendário maia contra você. Você acha que você tem condição de competir? Seja um bom perdedor e termine a semana em paz. Eita calor quente da quentura do aquecimento do fogo da erupção das lavas ferventes que queima o vapor da chama das labaredas flamegantes que sobe da irradiação evaporada das águas em ebulição que se incinera na brasa do mormaço na febre de 45 graus da gota, homem. Pelo amor de Deus. Amor, vou lavar a cabeça. Vou lavar o cabelo, tá? Eu vou lavar o cabelo. Eu vou lavar o cabelo. Gente, eu vou lavar o cabelo, beleza?